Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meus amados irmãos e irmãs, gostaria de tocar num assunto que é de interesse de todos nós, que é a educação e formação dos nossos filhos. Desde que se intensificou este esforço dos inimigos da Igreja para poder varrer do Ocidente, especialmente, a toda a influência cristã, então iniciou-se um ataque ferrenho à família e às suas bases mesmas. E isto se evidencia em várias frentes, seja nos meios de comunicação, na literatura, na vida social em maneira geral, na vida política, no esforço para poder então bloquear tudo aquilo que representam e sustentam os valores que plasmaram, que formaram a civilização ocidental. Ultimamente, este ataque ele tem sido muito mais intenso e, vamos dizer assim, já atinge uma fase final. Razão pela qual muitas coisas, muitos sucessos que, infelizmente, os inimigos de Deus e da família obtiveram, hoje são assimilados e tidos quase como que normais por boa parte das pessoas. Por exemplo, se habituou à ideia de a mulher estar fora de casa para poder, então, ajudar nas despesas ou ter uma vida material melhor, o que é uma grande desgraça e um dos maiores golpes à família na atualidade. A ausência da mãe é causa do problema de muitas famílias. A intenção é a melhor possível de ajudar a uma estabilidade econômica e uma prosperidade material melhor, mas aquilo do que os filhos e a família são privados é algo muito mais valioso e algo, um ingrediente muito mais essencial para a felicidade e estabilidade da família e a realização e amadurecimento sadio dos filhos. A presença da mãe, o olhar, o acompanhamento. Tornou-se também comum que os pais evitem filhos em função das dificuldades econômicas ou, enfim, do gozo de uma situação mais estável, confortável, etc. A Igreja nos ensina, a palavra de Deus também, que é lícito espaçar o nascimento dos filhos quando existe uma situação grave economicamente, no sentido de passar necessidade de coisas básicas, ou também quando há uma doença que possa levar de fato a grave risco à mãe e assim, enfim, comprometer toda a família. Nesses casos, é lícito espaçar enquanto aquela situação durar. Mas fora isto, deve-se estar aberto à vida. De um nascimento para o outro, pode-se espaçar também enquanto cresce o bebê, a criança que está na dependência da mãe. Mas depois é necessário abrir-se. É necessário abrir-se para que Deus possa enviar os filhos que ele desejar. E é muito difícil para hoje, mesmo aqueles que frequentam a igreja, assimilar este pensamento que é a coisa mais natural, ensinada pela palavra de nosso Senhor. Crescei-vos e multiplicai-vos, deixai vir a minhas criancinhas, porque delas é o reino dos céus, não as impeçais. Tudo isto, estas atitudes, este comportamento, ela decorre de uma visão de mundo errado, de uma visão de família equivocada. As pessoas, elas perderam a consciência da eternidade, perderam a sua perspectiva de céu, vivem em função das coisas passageiras. E isto tem como consequência prática e imediata a adequação da vida apenas aos valores e às metas intramundanas, ou seja, às metas deste mundo. Então é preciso que os cristãos passem por uma metanoia, uma transformação da sua mente, a fim de fato de revendo esses valores, também mudarem as atitudes. É preciso que os pais assumam o papel da educação dos seus filhos. Dizia o Papa Bento XVI, também João Paulo II falou a mesma coisa. Enfim, que há valores que são inegociáveis. E estes valores, ele acentuava aí a vida, a morte natural, que começa
Portanto, a vida começa com a concepção e termina com a morte natural. E a educação dos filhos. A educação dos filhos é um dos valores inegociáveis. E a mentalidade socialista revolucionária, ela quer substituir os pais. O Estado é concebido na ideia de Karl Marx, de Engels e dos seus seguidores ideológicos, é concebido como se fosse o grande Deus, o grande pai, a mãe, o educador, o tudo para a vida das pessoas. E dessa forma, entendem que devem então substituir os pais, porque os pais não estão preparados, não são adequados para transmitir valores para os seus filhos. Os valores, naturalmente, revolucionários e marxistas. O que acontece? Daí então, escolas em tempo integral, daí cada vez querer levar cada vez mais cedo as crianças para a escola. E estas coisas são assimiladas pelas pessoas como se fossem coisas ótimas, maravilhosas. Enfim, então a multiplicação das creches, a multiplicação, enfim, das escolas maternas e assim por diante. Então, é preciso que os pais e mães cristãos acordem, porque isto está errado. É evidente que pode ser útil em determinadas circunstâncias, especialmente quando há uma mãe solteira, um caso de divórcio, uma mulher que tem que trabalhar para poder sustentar, que não há outra hipótese. Mas não deveria ser assim. Então, nos casos onde a família está, vamos dizer assim, constituída de maneira normal e natural, então cabe ao homem o sustento do seu lar, cabe à mulher o cuidado da sua casa, a atenção aos filhos de maneira especial. Não há ninguém no mundo, nem babá, nem creche, nem vovó, nem titia, por boas que sejam, que substitua uma mãe dentro da sua casa no ofício do cuidado e da educação dos seus filhos. Isso não pode continuar dessa forma. Nós temos que ter a coragem de afrontar esta realidade e mudá-la, pelo menos na nossa realidade. Se nós não conseguimos mudar em todos, pelo menos em nós, em vista daquilo que é a felicidade eterna, nós precisamos recuperar a consciência de que nós somos feitos para a eternidade, de que nós somos feitos para a vida eterna. Nós somos feitos para o céu. E os pais precisam educar os filhos conscientes deste valor basilar, fundamental. Do contrário, estarão então fadados a serem fracassados na sua missão de educadores de pais cristãos. Os pais precisam rever as suas atitudes. É necessário que os pais, então, acompanhem a educação escolar dos seus filhos. Hoje, a escola tem sido um veículo pelo qual crianças e jovens têm sido pervertidos. Veja, haja visto o ensino de promiscuidade sexual, que estão aí incutindo de ideologia de gênero, de mentalidade favorável à homossexualidade, incentivo, não apenas favorável, de incentivador à homossexualidade, à prática homossexual, à prática, enfim, a práticas de promiscuidade, de sexo livre antes do casamento e assim por diante. Então, é preciso estar atentos e não aceitarem esse tipo de endoutrinação e de perversidade na educação dos seus filhos. E se for o caso, mude de escola. Se for o caso ainda, associe com outros pais. Façam a homeschool, quer dizer, a escola em casa, adquiram mestres, façam alguma coisa. Nós não podemos mudar muito, mas talvez na nossa vida, quem sabe até em nosso círculo de amigos, de pessoas que ainda conservam a fé, possamos fazer alguma coisa para salvar a inocência e a fé dos nossos filhos. É preciso que os pais gastem mais tempo com a oração. A Nossa Senhora disse, rezem o terço todos os dias. Se os pais e mães, né? Ao invés de assistirem novelas ou outros programas que são destrutivos e nocivos à vida da sua família, ao invés disso, rezassem o terço, lessem a palavra de Deus, estudassem a Bíblia, estudassem os problemas atuais que acontecem à luz da doutrina e da moral cristã, se fizessem isto, estariam então se formando, estariam preparando os seus filhos para estes questionamentos que eles vão sempre sofrer nas escolas, na rua, em meio aos outros colegas. E assim, enfim, estariam exercendo a sua função, ajudando-os, de fato, a serem bons e a terem resposta para as dificuldades. Mas não. Os pais, porque não têm uma consciência de eternidade, porque perderam, enfraqueceram a sua fé, então se preocupam muito mais em preparar os seus filhos para a vida neste mundo, simplesmente, para adquirir uma profissão, um diploma, alguma formação técnica, do que para a vida eterna. Então, falta fé. Falta, de fato, uma fé mais profunda, na existência de Deus, na existência do céu, na existência do inferno. Falta uma fé mais profunda para, nos levar a mudar as nossas atitudes e continuar, de fato, a buscar a nossa comunhão com Deus neste mundo em vista da eternidade. Então, é preciso que os pais parem um pouco, né, e reflitam sobre como têm agido.
a presença de cada um deles, especialmente da mãe, mas também do pai, na vida dos seus filhos. É preciso que os pais gastem tempo conversando com os filhos, brincando com eles, sabendo pelo que eles se interessam, o que eles têm feito, com quem andam. Então, isto é necessário. É preciso que incentivá-los nas coisas boas. É preciso corrigi-los nas coisas erradas, nas ideias erradas. Os filhos, eles têm o direito de serem corrigidos, sim. Porque disto dependerá a boa formação do seu caráter. Disto dependerá, então, a formação da sua consciência. É necessário que os pais gastem tempo para educar os seus filhos na fé. Ensine a eles o catecismo. Ensine para eles os dogmas da fé. Ensine para eles o valor da religião. É necessário que os pais frequentem os sacramentos, que se confessem, que comunguem, que vão à missa. Das coisas mais lindas que podemos presenciar neste mundo, é uma família toda indo à missa. Mais lindo ainda é ver uma família toda ali, dirigindo-se à comunhão, onde, de pais e filhos, todos recebem Jesus na Eucaristia. Isto é sinal de uma consciência eucarística, de que Cristo é o rei daquela família e daqueles corações, que ele reina naquele lar. Mas nós estamos, enfim, tão longe, na maior parte dos casos, desta realidade, de uma fé viva e operativa no seio e na vida das famílias. É necessário que os pais, eles de fato revejam as suas atitudes à luz da missão que Deus lhes deu. É preciso enxergar o matrimônio como uma vocação, quer dizer, um dom, uma missão dada por Deus. Desta forma, torna-se muito mais fácil, evidentemente, de dirigir a família conforme os critérios que Deus deu. Porque se há a consciência de que a família, ela é instituída por Deus de maneira natural e depois sacramentada, né, santificada pelo sacramento, então é muito mais fácil de concluir que a minha missão, que Deus deu, ela deve ser guiada segundo a lei deste mesmo Deus, para que nós tenhamos bom êxito, para que nós sejamos felizes neste mundo e depois também na eternidade. Meus amados irmãos, é muito preocupante a situação que nós estamos vivendo, dos nossos pais, inclusive aqueles que frequentam a igreja, delegando a educação dos seus filhos a terceiros, por boas que sejam estas pessoas, não substituem o valor do pai e da mãe. É preciso ter mais fé e colocar os valores espirituais acima de bem-estar material. Antes, ter uma vida mais modesta, materialmente falando, mais pobre, mas de fato, ali, na graça de Deus, privando-se de algumas coisas que sejam confortáveis, mas tendo o que é essencial, quer dizer, a unidade, o calor de uma família que se ama porque tem fé. E esta fé, esta conexão com Deus garante, de fato, ali, essa sustentação moral, espiritual e a felicidade daquele lar. Meus amados irmãos, procuremos então renovar a nossa fé. Procuremos rezar mais. Você que é pai, você que é mãe, rezar mais pela educação cristã dos seus filhos. Rezar mais e educar os seus filhos de maneira cristã. Procurar assumir as rédeas desta educação. Procurar saber certificar se o que eles têm aprendido, se estão em escola. Procurar, então, vocês estudarem mais. E não adianta colocar a culpa só nas paróquias, cujas catequeses estão completamente falidas e que não ensinam quase nada de proveitoso para as nossas crianças. Porque a principal função da educação cristã, melhor falando, os principais agentes da educação cristã dos filhos não são os padres nem são as paróquias, são os pais. Nas paróquias deveria apenas haver reforço. Entende? Por que que nossos filhos estão perdendo a fé? Por que que os nossos jovens, ao entrarem no segundo grau, na universidade, têm perdido a fé, têm perdido assim, o estímulo de praticar a religião? Porque a sua educação cristã não está no mesmo nível que aquela científica. A nossa educação científica é uma porcaria, mas a educação cristã ainda é pior, porque não aprendem nada, nem sobre a história cristã, nem sobre esses grandes dilemas, ciência, fé, sobre a questão da vida, prática homossexual, aborto, eutanásia, sobre todas essas questões modernas que vão pululando, que vão chegando e para as quais não se tem resposta porque os pais não se preparam adequadamente. Então é necessário que, ou com a ajuda, ou apesar de nossas paróquias, nós possamos educar melhor os nossos filhos. Nós possamos afastar deles aquilo que é nocivo, especialmente dentro de casa, as ideologias, modas, programas e tudo aquilo que vem em contrário àquilo que é a orientação de Deus através da Sagrada Escritura e do ensino do magistério da Igreja. Então, meus amados irmãos, fica aí este alerta, esta reflexão, a fim de que os pais de família reflitam melhor na sua grave responsabilidade,
de educar os seus filhos na fé e conduzi-los a Deus. Se você, pai e mãe cristãos, não tem cumprido este papel, então a sua missão está falida. Mas ainda é tempo de consertar. Se os seus filhos já cresceram, deve rezar por eles, para que, quem sabe, eles não cometam os mesmos erros com seus netos. Se você tem filhos ainda em tempo de formação e de educação, mude a sua postura e ajude-os a ser cristãos de verdade, porque isto os fará pessoas felizes neste mundo e, sobretudo, na eternidade. A sua meta não seja aqui a riqueza material, não seja aqui a grandeza ou a glória humana, seja, sobretudo, a vida de santidade. Ensine os seus filhos a amar a Deus e todo o restante eles terão por consequência. Ensine os seus filhos a olhar para a eternidade, com os pés firmes no chão, mas olhar para a eternidade, a fim de que não se percam nas ilusões deste mundo passageiro. Neste mundo tudo passa, só Deus permanece no coração daqueles que fazem a sua vontade e que depois os plenificará com amor e a felicidade, porque por terem sido fiéis ao seu chamado, por terem sido se esforçado ao menos de cumprir os seus mandamentos. Porque isto é amar a Deus, obedecer os seus mandamentos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.